You die, Patrick. I go help you, yeah? Oh! Estás na arte. Yeah, man. Entschuldigung. No problem. One on the top. Yeah. Ich lande jetzt beim Lodi. Oh, scheiße, da. Wo ist der Lodi? Auf dem Dach ist einer, ne? Rechts. Da, wo ich gestorben bin. Whoa, Lodi, I'm ist da dead. Am Ende. Scheiße. Hugo. Hast du ihn gesehen? Ja, hab ich. Der liegt. Ah, fuck, und ich jetzt auch gleich wieder. Wow, Rotzer, da kann er nicht snipern. Oh, fuck. Also, Lodi, los, ist Eis, ja? Ja, eigentlich geht, aber. Das ist der, der das Scheiß, der den Lodi geschmissen hat. Für die. Direkt unter dir. Aber da ist ein Sniper von Bioweapons. Oder hinter der noch. Bei Bioweapons, das ist ein Sniper. Genau der. Ja. Oh! Okay. Good shot, eh? You see, Patrick? Ja. Oh, scheiße, die Tür ist zu. Ja, ja, ich bin tot. Ja, ich steh auch schon wieder. Von hinten. Yo, can you help me? Ja. What? Oh, where? Ja, von Bioweapons, immer noch. Nee, ich wurde von hinten erschossen. Nicht von dem. Ja? Ja. Lune, no more. Oh. Es ist eine nasse Spritze, Warte. Six little fucking house. Okay. One more. And here is the sniper. Battle Royale. Set a drop point for your team. Let's go, Luna. Let's go. Gas is approaching your position. Safe mode. I'll take that. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Aye, that's good to them. Targets are up. Get to work. Yeah, sir. We're going to take guys. No, we're going to take them. Thanks. You will get a revolt. Estou na volta para aqui, tá? Foi. Tá bem. Não, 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 não,
Ele matou. Solo queda uno. Another. Show me the money. Tô aqui, bora, guys. Que arma, caralho! Põe um pulga. Este é meu. Trabalhão, meu. Eu estava aqui a tentar matar o gajo. Onde é que eles foram, cabrões? Estão dentro da casa, ó. Eles estão lá. Como é que eu estou a bater de trás? Estou a ouvir passos. What the fuck? Está um gajo lá em cima, no cantinho do prédio. Está na UBA designer, Patrick. What the fuck? Não, eu já não volto. Our team target is down. Well done. Yeah. Bandra, still coming. Oh, another. Wow. Oh, Sandra, tu não viste o gajo? O gajo entrou na janela ao mesmo tempo que tu. Não vi? Ah, fuck, I killed him. Enemy team is tracking your location. Mm. Hey, God. Another stake from me. Oh, COA. Come on. I go try. Come much on. Pressure. Under pressure. Load out drop in now. Let it go. Let it go. Oh, wait. Yeah, yeah, they espera. Must come to you. Espera. They must come to you. Enemy precision airstrike. Take cover. Gas is inbound. São duas equipas, quatro a cada uma. Deixa eu matar os outros. 25 are still active in the AO. One on the top. Careful. Deixa eu matar os dois outros. Ponto lá no cantinho. É giro, eles vão já ao quadro. Já toda a gente sabe que tu agora estás, né? Uou! Oh shit! Uou, mas como é que é isso? Oh! Oh, another stake from me! Oh! Thank you, Siway! Thank you! Marking cam gun! Double or nothing! Next round, double or nothing! Okay! People make a barbecue dance. Yeah. Wow. Hostile maneuvering. Pronto, agora não ficou. Quer ver? Vai ficar bloqueado também. Taking fire on here. A imagem está parada. Arriba, não! Joder. O vosso jogo está a continuar. Thank you. Tá. A gente espera por ti. Eu vou sair fora. Enemy UAV overhead. Luna saiu da parte, tu saís fora. Let it go. Let it go. Sim, sim, está à vontade. Eu vou sair fora. Olá, Sandra. Tu
50 pau, eu acho que é esse Xbox, coitadinho. Até tem Xbox. Aí é a segunda vez que tu vais fazer o jogo. Não sei, às vezes a imagem fica parada. Enemy UAV overhead! É porque há uma coisa que está com muito lag. Enemy dropping into the AO. Já voltou a entrar? Então. Não. É que é? Coisa e coisa? Oh, olha o Tiago! Olha quem é ele! Trouxe patos! Oh, os patos nunca todos! Silva está aí! Oh, Silva está aí! Tá, pô! Está tudo bem? Está tudo bem! Ah, ok! I'm down! Não, estou a ser pato! Tu não entras porque é. Espera, ainda está a abrir! Thank you! Oh, ok! Filha da puta. Oh, Mila. Tu fazes stream na Twitch, não fazes? Agora não consigo ouvir, está aqui um turret aí. Abaixo, espera, não vai fazer, espera. Ah, não. Desfocar o chão mal, tem a porta com o fato. Mila, estás a ouvir agora? Agora sim. Dia 24 de abril. Queres fazer um delay no Twitch, Patrick? Tem que ser um gajo que esteja a fazer stream no Twitch. Depende da hora. A partir daquilo. Vais horas de Amsterdã, não é, Patrick? É, fiante, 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 sábado. É, sábado e, portanto, é das 8 à meia-noite. Não é obrigatório ser das 8 à meia-noite. É das 8 à meia-noite, portanto, aí é das 7 até às 11 da noite. Sim, mas estou a dizer, não temos que ir para aí às 7 da manhã ou às 8 da manhã. 7 da noite, 7 da noite. Ah, 7 da noite, porra. Até à meia-noite, é 4 horas. Então diz-me 20, das 20 à. Fala 7, é as nossas horas trabalhadas, às 7 da manhã, não estava aqui. Ah, foda-se, caralho. À noite, das 7 das 8 de cá até à meia-noite, portanto, das 7 até às 11 daí. Tens que me lembrar, entretanto. Eu lembro, já tinha liderado algum para isso, depois lembro-te. O seu é, agora foi criar ou o quê? Já sabes como é que é? Eu venho já, vou mudar de roupa. Diz como se pode fazer, já? Se vai dar um minuto. Go, go, Street Fighter. Ah, não. Por acaso também está. É Street Fighter? Já, yeah, o Street Fighter está em promoção, tá? Enemy dropping into the AO. Acho que eu estava a usar com a situação do DLC. Eu sei, eu sei. Pagado até parece aí, porreiro, mas se calhar vai tudo comprar aquela merda, vai tudo andar a foder os outros. E a puta da branca, esqueci da morada da minha casa. Também não mora para o outro. Mas preciso disso para comprar o jogo. What the fuck? Ah, já me lembro. Sim, é preciso meter a morada por causa do cartão. Ah, tá. Deixas isso guardado nas coisas. Eu nunca guardo, nunca guardo. É a próxima, já nunca pede. Pronto, já está. Tu tens algum DLC? Acho que só não tenho os últimos dois, acho eu. Ok, isso já tem 3 season passes, já está brincadeira. Acho que sim. E o Street Foda está a 6 livros. Agora tem. Qual deles? O 5. Não, esquece. 5 é uma merda. Ok. Tenho 5 minutos. Então. Olha o gajo! Ei, estás todo fodido! Onde é que não está? É o boss? É o boss? Estás a chamar Kaken Van. Thank you. Keep it up.
Oh! Caralho! Estás a jogar o quê, Milo? Estou a jogar a ilha. Esta merda aqui dá para meter mais gente, pá. Podes crer, mano. Já quero. Foda-se. O gajo estava comigo nas costas, não foi capaz de matar o gajo que me matou, foda-se. Pá, o gajo está a jogar comigo, vai matar gajos em vez de me montar? Vai dar o mesmo, né? É, João? Eu não tinha visto. Nunca vejo? Só vês o gajo para matar, mais nada. Tem muitos amigos assim, tu. Oh, shit. E está Rubén. ¿Pero juega o no juega? Sí, sí, está Rubén, me está invitando. Sí, yo también. ¿Nos metemos con él? Oh, oh. What the fuck? Oh, meu. Espanhóis de un caralho. Toma, bem feito. Prepare. Yeah, yeah. Prepare. E eu cobaio. Caralho. Oh, sorry. Please. Shut up. Ó Tiago, vais ver o vídeo aí como tem ido da Twitch. Vou ter jogado. Eu já vi. Eu e o padre. Eu e os meus ataques de riso. Oh, what the fuck? English best. Warm up done. Patrick! Patrick! Agora foi. I'm sorry. Oh, oh my fuck. God. Patrick, kill 10. 10 minutes. Yeah, yeah. Yoko. Ah, não pode. Yoko. Olha aqui, que eu vou lá. Oh, fuck. Shut up, man. Oh, sorry, Killer. Oh, fuck, man. Yoko, pa. Oh, that's me que esquece uma travada, cara. Yoko, buddy. Oh. Joao, please learn Deutsch. Ah.
Maca. Cara, no meio puta de uma caixa atrás dele. What the fuck? Oh my god. Deixa eu. Oh. Ai que pai. Oh. Be advised, there's an enemy team hunting you. Whoa, what's up? Vai jump! Olha, fuck! Barro sem arma aí. What gun? One moment. Wait, wait. Whoa, so. Foda-se, agora roubou uma arma, caralho. Não, eu mudei para o lado, era M16. Tá certo. Foda-se. Opa, estás para frente porquê? Estás tem pá. Foda-se. Ai. Thank you. Wait. Gas is moving. It's Joe here. Holy shit. Okay, whoa. Sorry, man. Oh, from behind. Yeah. In the right side. Eu sei que vou fazer a minha porta devagarinho e tal. Wenn Hugo und Joao zusammenhängen, haben wir ein Loader. Armor's here. Ist einer auf dem Dach? Ich glaube schon. Então, João, João, da cá. Da cá atrás, atrás. Vamos ver o dinheiro. Oh my goodness. Oh, this one. I'm worried. Okay, I'm back. They have me sighted. Ok. Only 25 left. Keep up the good work. Um para cada canhão, por caralho. Pronto. One down. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. This down
Oi, oi, oi. Wo? Gas is closing in. Irgendwo unten. Ah, da unten, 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 unten. Auf der Treppe. Ah, ich seh's. You see one man in the window? There are two men, so or three. Whoa! Epa! One down. I have no plates anymore. Eita, filha da mãe! Foda-se, não. Another down. One chip break. Whoa, João, levanta-me. Got gas in there. Safe zone relocated. Shotgun plot in mesh Pacific. Move it. Move it out. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Enemy UAV overhead. Down. Mas para onde? João? Ali naquela janela estão lá dois gajos. Visto? Tirar os shields, é um. Já, só que estão lá dois, atenção. Visto o gajo a fugir? Já fugiram, já fugiram. Já. Wanna come to me? Enter? Wir müssen aber. Enemy soldier incoming. Ah, caralho. Vosist, Patrick. Ah, fuck. Mata o gajo, Luna. Estás em cima, está aí alguém? Estou a ouvir passos. Vamos aqui. Uou, está cá em cima um gajo. São dois? Ele, assim que sobes as escadas do lado direito. É um gajo ou são dois? São dois, já vi. São dois. Se vet que vale, não? É. Espera. Fuckers have me sighted. Ai, que eu estou agora numa partida. Enemy UAV overhead. Estou agora? Estou a jogar. Não. Estou a jogar. Estou a jogar. Estou a jogar. Estou a Deste lugar, foda-se. Ok, ok. Machen wir jedes Mal ein Spiel, rotiert eins. Nach Luna gehe ich raus. Dann kommt Luna wieder rein, ja. Danach geht der João raus, danach gehst du raus und immer so weiter. Ja, ja, so, wir dann zusammen spielen. Ja. Okay, João. João? Alles klar. João. Ja, João. Der ja. Ist. Der schurrt mir. Ist. É. Vamos começar a rodar, que é para jogarmos sempre todos juntos, está bem?
Tá bem. Anuncio agora, no próximo jogo saio eu, no outro a seguir sais tu, depois sai o Patrick, depois sai o Mil, depois vamos sempre rodando, para estarmos todos a jogar, ok? É, não me importa, está de fora. Não, mas dá mais pica, assim. E não custa nada, os jogos são rápidos, pá. Por acaso, este flash da arma custa muito. Não é a arma, é de armas, são três agora. Mas só é de uma. Então estás com sorte que hoje à tarde é um 3. Eu fiz uma fotografia, o regra estava todo branco, não via nada. Nem os nomes via. Vou jogar um bocado de zumbis. Vai jogar um bocado aqui? Zumbis. Ah, que é isso? É aquilo que tu não jogas. Ah, mas não verdes. Tem um gajo a 300 metros no ar. Pedido comigo. Foda-se. Sei que foste. Oh my god. Pedro. Oh, sorry. Sorry. I don't say anything. Sorry. É o castigo dele. No. Oh, okay. Hold on. Choose. I know how to move. A fazer, pá! Alright, lads, let's get it done! Oh, que cara é pá, gato! We have enough for loading. Whoa! Enemy dropping into the AO! Oh, the spark! Caralho, tinha poucas balas. Merda. What? Hey, o gajo tem uma caçadeira. Ah, três tiros. Esquece. Já fui. Era uma caçadeira. Aonde? Ah, não era não. Na cave. Peraí. I know that's why. I know. Onde há te. Na algum das Colplinta. Ele é de cara de Colplinta lá. Beato. Um aqui em cima, no último andar. Dois. Fora de etagem. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy UAV overhead. Eu só tinha uma sniper para fazer. Opa! Estão lá fora. Whoa, here! One team in the last floor. Eu mandei strike por lá. Para variar, não mata ninguém. Foda-se. I'm dead, and I'm dead. Oh fuck. Ah, fuck! Não, Pedro! Ah!
E as aí salvar, estás na merda do telhado em vez de auxiliares na minha ao Patrick, não. Eu quando morri estavas no telhado. Eu quando morri estavas no telhado. Foda-se Miller, quando tu morreste estavas. Quando eu morri estavas no telhado. Então sempre como isso. Vamos ver outra vez, eu já agacho cá fora também. Foda-se. Cabrões, meu. Foram ali que nem cães, foda-se. E já havia mais duas equipas ali à volta. Eu fiquei sem balas agora, fiquei vestido. Tentei vir cá para fora, de paraquedas para ir a outro edifício, pois sim. Estão duas equipas cá agora. It's not a good place. Not a good place. Yeah. Aquilo ali é fetido. O que é mil luxo não ser bom lá em baixo, as linhas não ser boas. A prisão é sempre fixe. E às vezes as obras. Aquilo para em construção. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Já atrasaste, vês? Okay, come on, let's go. For the win. I go to this house. Miller, no. Scratch. Battle Royale. Gas is closing blau on your green. Suggest you get moving. It's good, blau. You got two here, guys. I go blue. I go blue. When you go blue, you blow my gun. Nein! Ich bin im Wasser. I'm swimming. Enemy soldier incoming. Mm-hmm. Your primary objective. Ja, und ich bin tot im Häuschen. Opa! Nur in der Cousine. Wie viele? Eine. Ich habe nur eine gesehen. Motherfucker! Oh, fuck. Oh, you bitch! Hostile! Ah, fuck. Oh, yeah. What? Oh, there was one shot, I think so. Enemy soldier! So, it's... Oh, shit, one man here. One here.
Whoa. Ah, fuck. Enemy soldier incoming. Wo bist du gerade gestorben? Ja, und unterm Dach direkt. Unterm Dach direkt da. An der Treppe. Hugo, não baixes que os gajos estão lá fora. Eu fechei a porta e pus uma claymore. Ah, ich wusste das. Ich bin falsch geflogen. Controla a tua escada, eu controlo aqui. Tá um no rachão. Cadê o suco? Ah, não, não. Opa, que tá outra. Escadas, vem aqui um a subir escadas. Estão três cá em baixo, no eixo. Ei, ou na capa. Isso não é para do lado de cima. Oh, tá... Foda-se, filhos da puta. Como é que este filho da puta matou-me? Neste é não te condeto aí, Patrick. Under house, you have two snipers. Enemy RCXD detected. Oh yes, I see the sniper. Ia com caralho. Não achei nada, meu. Está aqui alguém no telhado? Está os inimigos. Não vais para aí, para a outra casa da frente estão lá os gajos todos. Cara, isto é uma sniper, eu tenho que apanhar uma merda. Não, eu estou a dizer para não ir para a outra da frente que estão lá os gajos de sniper. Foda-se. Está uma equipa inteira na parte verde onde eu, em cima, onde eu marquei. Loadout, isso é fodido para sair daqui. Me enfrentou. Está down. Está morto. Ah, fui ao chão. Foda, só agora estou preso na merda da caixa. E agora está um gajo atrás. Foda-se, não acredito. What? What? What the? Okay. What? Hand place again. No way. No way. Yeah, instant kill. The last man has aimbot. Yeah. I see it in the ticker. Isarda? No, no, no. Wait. Where's my... Engaging shooter. My damage. Nimm mal die andere Waffe, du Arschloch. É só turco, Ada. Doch, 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 Ada, Ada. É só turco. When you see the kill cam. Yeah, he's shooting it through the. Yeah. Yeah. No way. Is it wall hack and I'm bot. Yeah. But a bad cheater. Bad cheater. Bad cheater. Very bad.
Eu não sei porque é que não serve da Europa, estão uns gajos que não são da Europa. Sada, queres ver? Então vá que eu vou sair. Acho que é Ross, os quatro. Então agora saem todos? Não, saiu o Patrick, entra tu. I wait. Anda a gays, Ross. Já, olha, chuta. Caralho, só estou a ganhar lentes, não estou a ganhar mais nada. Estou a ganhar o quê? As lentes. Então, bem. Depois das lentes, ganho do resto. Estou a ganhar aquilo que não estás a usar, né? A única caca que não estás a usar é as lentes. Estamos com dificuldades na comunicação. Olha, lente-se, ué. Neste momento não posso atender. Deixa a sua mensagem. Obrigada. Está com um delay do caralho, meu. Foda-se. Eu me lembro. Já percebi qual é o teu problema dos ouvidos, é delay. Tiro. Agora vai dar fugir, cabrão. Hostile dropping into the area. What? Warm up's done. Time to kick this off. Eu vou abaixo. Acho que foi o Tiago, parece bem. Rápido e direto, já vem. Tiro. Bora para o Chemical. Abre toda a porta. Tá, dá esporrada. Dei um chão. Ih, caralho. Tá lá o outro.
Eu estou todos em baixo, eles estão cá em cima, caralho. Foda-se, caralho. Obrigado. Podes agradecer, João. Ajudei. O que é que foi? Foda-se, eu pedir ajuda, que tenho os gajos todos à minha volta, caralho. Aonde é que tu estás? Agora! Foda-se. Fuck. Yeah, os dois aqui. Não conseguia sair, que eu estava cercado pelos gajos. Foda-se. Estavam de caçadeira, meu. Caralho. Enemy UAV overhead. Ah, foi, matei um. Tenho ao chão. Tenho de saber como. Está controlado isso? Nem por isso. Estou a falar para a parede, oh caralho. Não tenho munições, caralho. Até aí não falas, meu. Eu não ouvi. O que é que disseste? Olha, eu nasci agora e estou saindo. Pois está um ataque aqui embaixo. Foda-se. Onde eu marquei o escudo. Ok, e agora estou saindo. Estava a ver, vou-te a subir pelas costas. Estava a ver o gajo a chegar e eu a dar-lhe na cabeça. Mas também não foi ele. Ele deu os últimos tiros. Aquele gajo foi muito esquisito. Cuidado que o gajo está aí dentro, que o gajo se calhar está a usar qualquer merda. Foda-se. Aí o gajo. Puta de azar, meu. Tiro o shield e não consigo mandar o lá. Tentar ir à caixa. Ai, o caralho. Foda-se. Ok, podia ter apanhado a outra arma. Aqui ainda está tudo, Milão. Tens aqui os shields, ainda aqui tudo. Aqui ainda... Oh shit! Oh! Estava cá um! Alguém está aqui ao pé de mim? Ao pé do loadout? Estou, eu, porquê? Estão dois gajos do lado da prisão. Estava mais um, estava mais um. Mais um. Eram três. Eu meti dois no chão. Mas estava a dizer que marcou-me. Mas pô, onde é que eles estavam mais ou menos, que eu não vi? Estão ali. Já foi. Tem mais dois. Ok. Sem reload. Flash out! Foda-se, estou no chão outra vez, com caralho. Ao pé do loadout, conseguem levantar? Estão lá os gajos, mano. Encaixa de missões.
Vamos abrir aqui o bilhão. Rapaz, ele tiro na cabeça, meu. Já, eu já estão aqui a chegar. Um gajo aqui atrás, um gajo atrás. O quê? Patrick, como Ryan? Saiu agora. Tá de férias? Já. Yeah. Ok. Todo um instant kill, eu não percebo. Sabia? Para aí que eu vou sair. Vai sair tu? Saiu. Sabe Ryan, como Patrick? Já, não. Oh my god. No. Lock your body. Okay. Então. Ah. I'm a skatman. Come on, concentration. Foda-se, esta merda só se desbloqueia a arma a nível 46. Foda-se. Yeah. O quê? Uma letra que se lê. Ice cream! What? É a música do gelado. Não sei qual. Ah! Também não lembro qual é que é. Ah, wait. I come. Oh, fuck. Ah! Ok. Yeah! Boom! Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hi. No. Okay. Oscar, mate. Move in position. Ah, okay. Let's see. Okay. Mas é para onde, afinal? Prisão? Okay. Okay. Jogamos um. Fuck. One down. Dead. Eu não percebo, gajos com pistolas atiram quase os shields todos instantaneamente. One down. Two dead. Ha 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 ha.
I coming back, motherfucker. Mit Sniper, mit Shotgun macht man schon Spaß. One there. Hostile. Oh, fuck. And another. Du Assi. Ich hab gesehen, was du gemacht hast. Ich brauche andere Waffen, ich habe nur ein DS hier. Nicht nur Mann, die DS hier sehen. Und dann. Hier liegt aber eine blaue. Ah, einer. Einer hat oh, hier. Da hat ihn. Another dead. And team wipe. Yep. So soll ich lernen? Yep. Losing ground. Oh. Shotgun is a good gun. Again. I'm hit. I'm hit. One dead. Down. And dead. That's good. Loading? Wir können Loadout kaufen, ne? Ja. Brauchst du nur noch was Geld? Ja, Miller zu. Hostile! Was mich erschrocken. Oh, Pflaster, oh. Pflaster. Another marking new safe zone. Construction site. Let's fly away. I need my lady. Down. Mais um. Olha, matou-se. Throw a nade. Vamos okay. Usar uma caixa de missões, cara. There are people. Oh wait, Schmacker. One dead. He's down. Go to the key. What the fuck? Luna, no salt. Only 25 remain. Off. Estás a matar o Patrick porquê? Opa, não conseguia ver. Vi uma merda a mexer. Tem as marcações vermelhas e laranja, ele estava lá e olha. O que mexe morre. Não sei se o outro morreu, parece. Enemy UAV overhead. Holy shit. That's a kill. Behind. Target right here. Mark the target. Enemy helo. One down. Dead. Enemy soldier in the Eu preciso de munições, caralho. Também eu. Já me ah, nem dá, morro. Onde estás tendo nós no governo, Patrick? Venomot. Oh, fuck. Yeah. Tower.
Quero ver agora uma merda. Ah, se tu apontas para o mesmo sítio. Foda-se. Ah, from behind. Here, from behind. What the fuck, como é que hoje não? Foda-se, esquece lá isso. O quê? Mandou um salto, mata-me. Isto é surreal. Ok, estamos a voltar. Merda, meu. A gente tinha munições no MP7. Não, longe. Esconta. Cabrão, pá. Enemy soldier incoming. One dead. Another dead. Oh, ainda vamos ofender a volta, foda-se. Esta merda está cheia de... Sniper left side. Sniper shield broken. Target right here. Oh, vai te foder, meu. Eu não sei como é que as armas deles, foda-se. É tudo certinho. I don't come back. A Luna agora acaba com isso. O Marcos tem a best alive. Ah, Zabra's alive? Oh, shit. Oh, I'm hit. Oh, melee, melee. Anda, outro. Melee. Olha. Não mata. Até. Ai, o que, caralho? Melee. Ai, pá. Não nada, calma, nada, fecha a porta, fecha a porta. Nessa gama, nessa gama. Carrega a arma. Carrega a arma. Calma. Eu estou a falhar as teclas. Está quieto, não tens tempo a mexer que eu estou a ver. Oh fuck, Cássio. Ai. Oh fuck, yeah. Encosta-te à porta.
Faz a mira e abre a porta devagarinho. Não. You must go. Está aí em cima. Run! Run, Thomas! Para a direita! Onde é que tu vais? Ai, Jesus! Run! Right side! Oh, senhor, é! Ai, Jesus! Too much okay. Pressure. Eu saio agora. Se eu é. Não, peraí, que eu estou a acabar um jogo. Continua. Então, ok. Estás a jogar. Eu só faço mais um. Também. Estou a dizer que estou a jogar. Eu não é mesmo? Não, jogar lá um espírito. Já passei. Não foi mesmo as outras letras de espírito. Está no resto feito. Oh. Tu vantes not to live? Uma foi de plano, meu ruim. Vamos ver, Quinn. Oi, tu estás em um 200 nas exas for me. É, draft? Não. Na barbeira, vamos mapa do Austin. Vamos ver que tu rindo. Um 200 nas exas vai ser for me. Scheiße. Papai! Grab some target practice while you can with the boys. Spacing with me, yeah? No. Have a papa! Do I think that's my captain? Okay. Your captain is talking speed safety, yeah? Ok. Tá certo. Não percebi este. O que é isso? Pá. Não sei, há gajos com estas armas, 3 tiros, levam 3 rajadas e ficam vivos na mesma. Yep. É só um very special. Eu acho que deve haver um cheat qualquer para não morrer de depressa, para a arma durar muito mais tempo. Eu sei perfeitamente, eu se der 3 rajadas de M16 para a minha, mata. É que quando deita ao chão, 2 deitam ao chão, a terceira mata. Eu já estou farto de tiros em gajos, os gajos não caem, mas é que nem é pau, fazem-se por tudo que os pariu. Let it go! Shit. Let it go! Let it go! Let it go! Let it go! Lumaca, blue! Azul! Lumaca! Lumaca, Luna, blue! Blue! Olha, estou aí, gajo, muito perto. Estou a ir ao Ellie. Have the box shields. Enemy UAV overhead. Armor box. An enemy team is hunting you. Stay alert. What the fuck? Foda-se. Onde eles estão? Levi. Movement! Scratch that. Armor's here. Oh, Bosch la clean. Bosch la pass? Manda o drone. Enemy UAV overhead. Nobody on Bosch the left. I need my new war machine on the Bosch the left. Bosch the left. São duas times na prisão. 3, 4. Objectives updated. Move to the next location. Nice job. Não
Na parte está tudo lá em baixo. Bausteira, está-se. É down. I'm dead. I need money and I buy Leroy. Eu já fiz dinheiro para vocês todos. This motherfucker here. Here's on the thing. Last master. Oh, one of both there. I'm in the sight. Broke. Caraças é a Baustela. He is run away. Run away, motherfuckers. Ist weg, ist Richtung Tunnel gelaufen. Enemy UAV overhead. Gib mir dein Geld, Hugo. You evaded the enemy tracker. Good work. Loadout drop headed your way. What is this? Ah! Oh! I'm oh! Mark some gear. Caralho! Foda-se! Ô Luna, pé, morreste. Veste? Aí já matei 10 gajos. Eu enganaste-te. Atrás de ti. E filha até? 10, Patrick. You got to see. Foda-se, caí cá abaixo. Got gas inbound. Safe zone relocation. Nós no anterior também estávamos a botar bem. De repente é que puf. Eu acho que esta merda às vezes muda a coisa do jogo, meu. O quê? Nós lá em cima da coisa estávamos a matar para caralho, hã? Nós nos primeiros 3, 4 jogos estávamos a matar para caralho. I give you my money, I can buy a UAV. Send! Ok. Here. My money, here. Mela, on here. Here. Sorry. I think you are blue. Aquele gajo que há bocado ia correr daqui, ele foi em Wegelaufen, isso, não? Esse cara está bom. Já tirei mínimo de assist FBCOM. Ok. Inki, Inki. Estavas morta, caralho. Estava. Tu estás aqui de costas viradas para a porta, está agachada. Mila UAV? Yeah. Mila UAV? Kauf du auch mal einen. Ja, ich habe gerade Geld gesammelt. Na que. Isto não falta bastante. Sollen wir mal in Richtung Tunnel gehen, weil... Ich möchte, dass wir jetzt mal hoch. Friendly UAV overhead. Ja. Dann sieht man wenigstens, wo die sind. Lass uns doch lieber hier hingehen. Acknowledge waypoint course. Keiner da, hey. Die sind alle im Gefängnis. Ja. Let's go to Owen. Pega. Ich werde comprar um EV. Oh, there are... By loading. Receiving hostile fire. Gas is inbound. Para cá, Luna, para cá. Para onde é que vocês para cá, foram? Anda cá para fora. Anda. Onde é que tu vais, rapariga? Meu, tens aqui um carrinho. Espera aí que eu estou à espera da Luna, vocês deixaram a Luna para trás. Estou a olhar para o mapa, espera, vê se eu não me perco. Não olhar para o mapa, é olhar onde eu estou. Our team's in a safe zone. Olha isso, carrinho é. Não faz grande merda. Aí tem vidro. Que nem acredito. Já nem tenho bolas. É um bocado também tínhamos bala, por isso é que nos fodemos. Mas já matei 14 gajos.
Engraçado, ó, oh, só faz aquelas kills quando não está a jogar com a gente. Pois. Espetáculo. Vai lá para a frente. Estamos mesmo. Estás numa unha negra. Mesmo. Caralho, vou morrer com o gajo. Foda-se, não acredito. Vou morrer com o cabrão do gajo, meu. Foda-se. É bem feito. Tu é que devias apanhar o carro? Porque eu tenho um EV. Temos 3 UEVs. Snipe on prison. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Is it open off the turn, Patty? Yeah. Milan, where are you staying? Primer andar. Fire cell shot. Prices are back to normal. E minha equipa vai ganhar. Oh, estás ao pé do Mila? Estou, quer dizer, okay. Yep. Vê bem, vê bem. Estou. Olha que não. Estou. Não estás. Snipe on prison? Uou. Tens, vou para aí, vou ao pé de ti. Snipe on prison. Eu ao pé de mim tenho um carro. Estou a 15 metros de ti. Então não estás ao pé. Pois, rendem-nos dentro. É meu, é meu. Down. De quarto é meu. Down. Eu fui uma máquina, dá-me um café de por aí. Está na tua, está na líquida. Agora é down, brother. Down. Está em compressão, down. Ganhámos ainda por cima. Claro. Ai, a 14 gajos. Outra coisa. Olha, e está escalado para um gajo ouvir. É, down. Gas, gas. In their sight. Gas is coming. Yes, sir. Gas is inbound. Mark a new safe zone. Good job, team. Enemy soldier incoming. On inside. What was? Um bocado atrevido, não? Tira-me os 3 shields, meu. Foi só aqui. Oh, foda-se, deixa eu ir. É, acho que vai ficar lá na galera, ou saber. É pá, temos saído aqui. Estou distraído. Ah, eu também tenho máscara. É que vais? Uou. Ai, Jesus. Oh, rapariga. Atina-te, caralho. Sempre distraída. Sempre. O não saber onde é que está. Eu sei que vai tirar a Hugo. Não quer dizer que esteja distraída. É só juntar. Vocês também. Uou, snipe ainda. Vamos virar. Olha, nos faço que tudo isso. Onde há dois ao Boden. Isso é fodido. Everyone to the safe zone now. Daqui para o túnel. Stiget, stiget, stiget. Eine liegt, die andere steht noch. Das ist... Das ist uma bola. No way. No way. Ja, der Sniper hat mich weggekriegt. Vamos ganhar aqui uma posição melhor. Oh, Mips mich nicht hoch, ich habe Precision. Weil da 3 Leute sind hoch. Ja, dann bleibst du stehen und läufst nicht in den 3 Leute. Tötest du 3 Leute ganz allein. Die waren noch am Pushen auf dich. Die waren nicht am Pushen, die waren selbst am Hochheben. Ich hab Shut das up! Oh gut. Da waren noch 2 andere, du hast einen gedownt. Ja. Einen, und da waren 2 andere. Und ich wurde weggesniped. Gas is moving in. Jesus, foda, puta que pariu. Mais um sniper. Não subam. Pera aí. Gas is moving. On the top, Miller, on the top. Ai! Sai!
Tramado contigo, hein? Atrás, atrás, atrás. Peraí. You're dead. Que caralho. Merda, meu. Ai, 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 ai. Corre! O que aconteceu? O que aconteceu? Corre, levanta o Mila, vai para dentro, vai para dentro! Levanta o Mila! Olha aí, olha aí! Foda-se! Ai, Luna, Luna! Já tens a tua arma a que nível? O que é que eu tenho, João? A tua arma já está a que nível? É FFR. Sim, não está a 50 ainda, pô, não? Nível 55. 55? Sim. Então, e já tens aquele item de... Hello, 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 hello